Oi, eu sou a Renata do Vida Louca de Casada e hoje eu vim mostrar a minha cozinha, vim fazer um tour aqui, mostrar para vocês como ela ficou, também algumas transformações que a gente fez nela, coisas bem fáceis de fazer e principalmente baratas que a gente conseguiu dar um jeito para reformar nossa cozinha sem quebra-quebra e sem muito investimento. Já vou avisar que esse vídeo vai ficar disponível no YouTube e também no IGTV lá no Instagram. Então, se você está assistindo no YouTube, não esquece de se inscrever aqui no canal, que toda semana tem vídeo novo. E se você estiver assistindo lá no IGTV no Instagram, segue e curte a página do Vila Louca de Casada, né? No Instagram, no Facebook. Vem também curtir aqui no YouTube, que também tem alguns vídeos, né? Algumas coisas diferentes e tal. E vamos começar então o vídeo. Antes de fazer o tour, eu preciso explicar para vocês como é que era essa cozinha, porque quem não sabe como ela era antes, talvez vai olhar e vai pensar, tá, beleza, é uma cozinha normal, né? Com algumas coisas diferentes e tal, mas é uma cozinha normal. Só que eu vou mostrar como é que ela era quando a gente comprou a casa. Então eu vou ficar falando, vou ficar mostrando as imagens aqui para vocês verem. Então, quando a gente comprou a casa, a cozinha era assim. Ela era, já veio na casa, né? Era uma cozinha antiga, assim, nesse amarelo que eu acho muito feio. Então, a primeira coisa que eu fiz foi encapar todos os armários com papel contact preto. Já deu uma outra cara para a cozinha, sério, já deu para suportar ela, digamos assim. Mas com o passar do tempo, eu também queria liberar um pouco as paredes, porque eu achava que era muito armário. Então, o próximo passo, a gente retirou esse armário aéreo e retirou também uma parte do armário na lateral. E sério, deu uma abertura no ambiente, ficou bem melhor. Depois disso, a gente comprou uma cristaleira para poder aproveitar mais o espaço e colocar os outros objetos. E depois eu mandei fazer umas prateleiras estilo industrial, do jeito que a gente queria. Bom, já deu para ver como ela era e agora vou fazer um tour aqui mostrando um pouquinho de cada parte dela para vocês verem como ficou e como foi uma grande transformação, só que com poucas coisas, né? Já que a gente não podia investir numa cozinha nova, então a gente foi se adaptando, fazendo com a cozinha que a gente já tinha, né? Investiu em algum ou outro móvel, mas tudo de forma assim, com um custo que fosse possível para nossa realidade. E agora vamos para o tour. Vamos começar desse lado. Esse móvel foi o último que a gente mandou fazer. A gente mandou as medidas do jeito que a gente precisava e mandou fazer no mesmo lugar que a gente comprou a cristaleira, que depois eu vou mostrar para vocês. Aqui então, por enquanto, eu deixo umas plantinhas, né? As plantinhas novas que estou conseguindo deixar vivas. Que alegria, né? A gente mandou fazer esse móvel para poder botar o forno e o micro-ondas junto, então ficou numa altura boa. E fica bem prático para usar no dia a dia, que era o que a gente estava precisando. Em cima a gente mandou fazer essas prateleiras. Na verdade, eu mandei fazer o suporte numa serralheria. Comprei a madeira também, comprei do tamanho que eu precisava. E apenas passei uma proteção nela para ela dar essa corzinha amarela. Aí aqui eu deixo alguns potes que precisa, né, que ficam mais à mão, plantinha, cebola, banana, né, a cafeteira. Aqui então tem o nosso lixo, né? A pia, que já era da casa, como eu falei, o móvel que eu reformei, né? Ele tá lindo, tipo assim, não mexeu em nada, assim, faz anos que eu fiz. E o contact tá bem direitinho, eu posso limpar, posso passar o pano úmido, que não estraga. Aqui tem a nossa pia, também a pia já estava na casa, né? Quando der, eu quero trocar, eu quero fazer uma pia toda de mármore. Bom, desse outro lado tem o fogão e várias pessoas me perguntam sobre como é ter o fogão assim no canto, porque ele fica no canto, olha. Eu confesso que quando a gente comprou a casa eu achei bem estranho, mas depois eu me acostumei. Eu até acho que fica prático, já que a gente não tem muito balcão. A gente tem só esse balcão aqui. Então, se colocasse o fogão para cá, ia faltar balcão. Assim otimizou um pouco o espaço. Nesse outro lado de cá, então, a gente tem um balcão com tamanho bom para trabalhar, né? Para cozinhar, usar. Eu gosto de deixar ele assim, vago, sem botar nada.
E aqui eu fiz um pegboard, que é esse estilo de mural. Eu fiz para colocar alguns talheres. Eu comprei ele branco, ele era maior, então eu cortei, pintei de preto e instalei na parede. Aí eu prendi aqui com um parafuso e ficou na parede. Subindo tem a nossa famosa prateleira estilo industrial, que faz maior sucesso sempre que eu mostro. A gente também mandou fazer ela. Eu mandei fazer o suporte na serralheria, comprei as madeiras, pintei, né, envernizei e instalei. Aqui também tem os potes de tempero. Eu já mostrei também como é que eu fiz esses potes reaproveitando potes de conserva. E lá em cima tem outros potes de mantimentos. Seguindo aqui tem nossa geladeira linda e enorme. Também tem um post no blog falando sobre ela. E por fim tem a nossa cristaleira. A gente pagou super barato numa feira de móveis, porque esses móveis estilo demolição geralmente são mais caros, né? A gente conseguiu um preço bem bom por ser na feira. Esse foi o vídeo de tour da cozinha, em breve eu vou fazer um vídeo ainda de tour do escritório mostrando como ele ficou e um vídeo completo de tour em toda a casa também, depois que o quarto do baby estiver pronto, é óbvio. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.